Graças a Deus. Gente, hoje eu tô aqui mais uma vez para gravar mais um vídeo aqui para o canal. Agradecer a todos vocês que estão aqui nos dando essa força, esse apoio. Eu sempre agradeço, né? Sou muito grata a vocês. Grata a Deus, né? Por ter me permitido chegar até aqui. Gratidão a Deus, gente, por mais um dia de vida, por estar contemplando nesse céu limpo. O vento batendo nas árvores. Gente, essa semana eu fiquei tão feliz. Hoje nós estamos no dia 15 de setembro de 2022. Essa semana, gente, depois de tantos meses sem chover, deu uma chuvinha aqui. Ai, eu fiquei tão feliz, assim, o clima muda, sabe? Baixou aquela poeirona, já deu a vontade de sair plantando, porque quando começa o período, assim, chuvoso, a gente já começa a plantar, né? Inclusive, eu tô com um monte de semente já aqui esparramado pra todo canto, já tá em clima de inverno, sabe? Que inverno aqui pra gente é no período chuvoso. E é muito bom, gente, eu fico muito feliz, ó. É, inclusive hoje eu quero preparar meu almoço aqui no fogão a lenha. O vlog de hoje vai ser, adivinha o quê? Tcharam! Rosa do deserto, lembra de alguma coisa que pode estar relacionada com meu almoço? Isso mesmo, um galo! Gente, hoje eu vou preparar meu almoço aqui no fogão a lenha, tá? Vai ser um galo. Eu particularmente gosto muito de galo, apesar dele ter a carne bem firme, bem dura. A gente põe na panela pressão, põe no fogão a lenha, deixa ficar assim bem cozida, a carne soltando do osso. Gente, é uma delícia. E, gente, eu resolvi preparar esse galo, não foi pelo fato dele ter entrado ali nas minhas plantas e quebrado tudo não, tá, gente? Igual eu falei, comentei lá no vídeo, que aqui em casa tem dois galos. Então, o ideal é deixar só um, porque eles começam a brigar. Eu acho que é por isso que o outro galo deve ter corrido atrás dele e ele entrou lá dentro. E como eu tinha que escolher um galo, eu escolhi ele, sabe? Porque o outro eu acho mais bonito, então eu resolvi abater aquele. Não tem nada a ver, assim, a questão dele ter quebrado minhas plantas não, tá, gente? Porque com certeza ele teve algum motivo pra entrar lá. Ele não pensa, ele não fez por maldade, eu tenho certeza disso, tá bom? E eu fiquei chateada, assim, mas não a ponto, assim, de falar, ah, eu vou simplesmente tirar esse frango daqui por causa disso. A não ser que fosse, porque tem animal que perturba muito. Então, se é de você maltratar um animal, se você se estressar, eu aconselho você tirar, entendeu? E substituir por outro. Eu tenho feito isso aqui em casa. Mas, enfim, é isso. Vamos preparar o galo pro almoço aqui no fogão a lenha. Eu vou... Ele já tá depenado lá na cozinha, né? Vou cortar, temperar, pôr aqui, mostrar tudinho pra vocês. Olha, gente, eu vou mostrar essa planta pra vocês que eu não resisto. Eu tô apaixonada. Ela tá, ó, cheia de botão aqui, tudo desabrochando, coisa mais linda. Oh, meu Deus, é muito bom a gente ter visão pra contemplar, assim, as belezas, as maravilhas que Deus faz. Gente, é lindo demais. Vou mostrar aqui pra vocês que eu não aguento. Ó, gente, tá aqui. Deixa eu mostrar pra vocês o dia lindo que tá. Ó, vou virar aqui. Ó o sol, gente. Que dia lindo que tá. Ó. Maravilhoso. Deixa eu mostrar aqui a planta pra vocês, gente. Coisa mais linda, mais maravilhosa. Essas rosas do deserto. Olha, eu esqueci a ID dela, gente, a identificação. Mas olha como que ela tá cheinha de botões. Ó, as flores aqui tudo desabrochando. Aí, gente, eu tinha várias rosas do deserto aqui na frente, eu tirei todas, porque bate o sol da tarde. Gente, falta é cozinhar a raiz da planta. Então, achei melhor tirar daqui, porque de tarde não aguenta não. Olha. Tanto de botões. Essas manchinhas brancas, gente, na folha, isso é, como se diz, enxofre, tá bom? Enxofre pra combater as pragas, não os pulgãozinhos que dá, que atrapalha no desenvolvimento da planta, entendeu? Mas eu tô apaixonado por essa rosa do deserto. Muito linda mesmo, né? Tem essa outra aqui, gente, que ela tá saindo com deformação nas flores, ó. Ela é dobrada, mas tá saindo assim, depois conserta. Eu deixei só essas duas aqui por enquanto, depois vou tirar elas daqui. Aqui eu já mostrei em algum vídeo meu rabo de macaco. Olha, gente, como tá a coisa mais linda, o tamanho desses rabos de macaco.
É uma espécie de cacto. Maravilhoso, né? Olha que lindo. Esse cacto aqui, ó, as pessoas também acham ele muito interessante. Eu acho que chama coroa de frade. Eu trouxe do Pernambuco, quando eu fui visitar a minha sogra lá, né? Os pais do Ziel moram lá, em Capoeiras. E daí eu trouxe de lá. Então, bora aqui, gente. Aqui, ó, é a bagaceira, bota véia, foice. Bom, gente, então, bora lá, mãos à obra. Já tô aqui, né, com alguma verdura, alguma coisa pra preparar o almoço. Isso aqui, ó, é lá da horta, couve, tá? O coentro e a cebolinha. Tirei aqui até uns raminhos de alecrim, que eu falei pra vocês que eu gosto de pôr no frango, né? Quando eu vou preparar. E aqui, gente, tá o galo. Deixa eu mostrar pra vocês aqui por que eu optei por tirar esse galo do quintal, né? A gente olha alguns detalhes. E como vocês podem ver, ó, a crista dele é caída pro lado, ó. Não é interessante, porque o interessante é quando a crista é alinhadinha. Isso serve pra ave, gente, pra touro. A gente olha alguns detalhes, entendeu? Algumas espécies aí de reprodutores. Então, esse aqui, ó, ó como que é. Tá vendo? O outro é bem alinhadinho, bem pra cima, bem bonitinho mesmo a crista. Tá vendo? Então, como eu precisava tirar um, eu optei por tirar esse aqui. Ele é bem duro, você quer que é bem firme. Então, se eu for pôr no gás aqui, gente, vai gastar muito gás. Então, eu vou arrochar lenha ali no fogo a lenha. E vamos preparar ele lá. Thank you.
Já passei uma água quente aqui na carne do galo para tirar o cheiro forte. Bom, gente, é o seguinte, ó, deixa eu mostrar aqui para vocês. Gente, como ele era muito grande, ó, não tem necessidade de eu preparar ele todo de uma vez, porque a gente não vai consumir isso aqui, tá bom? Então, eu dividi, mesmo assim, ainda ficou as porções grandes. Eu vou preparar uma parte aqui, ó, é o suficiente para almoço e janta, tá bom? Esse outro aqui eu vou colocar numa embalagem plástica, né? E vou levar ao congelador pra gente preparar outro dia. Então, aqui tem praticamente a metade, né, do galo. Aqui os temperos eu já cortei, ó. Tem pimentão, tomate, cebola, os raminhos de alecrim que eu falei pra vocês, tá bom? Que eu gosto de colocar, tá um cheiro super gostoso. Gente, tá cortado assim grande porque vai cozinhar, vai desmanchar isso aqui. Então, eu acho desnecessário ficar picando bem pequenininho isso daqui, entendeu? Então, eu vou colocar tudo aqui dentro, ó. Esses temperos. Aqui eu já pisei a pimenta do reino, o alho e o sal. Vou colocar lá dentro também. Aqui, ó, é o colorau. Vou colocar um pouco de colorau aqui, ó, pra dar a cor. Ó. Isso aqui, gente, é o açafrão, tá bom? Eu gosto de temperar com açafrão também. Deixa eu pegar aqui só com a mão mais ruim. Alho, sal e pimenta do reino. Que cheiroso, gente. Eu esqueci, eu vou até cortar uma pimentinha. Tem uma pimenta congelada ali na geladeira. Eu vou cortar. Aí, ó, vou temperar bem aqui. Vou mexer, né, pôr o resto dos temperos. Vou tampar, né, pra não ficar as mosquinhas passeando aqui. E enquanto isso, gente, eu vou embalar isso aqui, pôr na geladeira e vou acender o fogão a lenha. Eu volto mostrando pra vocês. Thank you.
Agora, vou mostrar pra vocês, gente. Já começamos aqui juntando as nossas sementes pra plantar. Olha aqui que legal. É, eu mostrei pra vocês aí, gente, eu tô sempre replantando, né? Já morreram vários pés de caju. E aí, eu fui escolhendo aqui, ó. Tem alguns pés aqui na nossa propriedade, que a castanha é bem boa, graúda, tá vendo? Caiu um aqui, deixa eu pegar. As unhas minhas tá só o carvão. Aí, gente, eu consegui juntar um pouquinho só de todos os pés de caju. Tem aqui uma sacolinha. Ó, a mucutinha de castanha. Tá aqui dentro das castanhas que eu consegui, né, colher esse ano. Foram essas. Pra tá fazendo novas mudas, gente. Porque quando começar a chover, elas já vão estar no jeito já nascidazinha pra gente pôr no chão. Aí não precisa ficar molhando. Aqui, olha que interessante, gente. Isso aqui são sementes de ipê. Aqui na nossa região tem muito aquele ipê amarelo. Olha como que é. Ele dá uma baja assim, ó. Aí seca e cai do pé. Gente, mas é tão fininha a semente que você desacredita. Olha como é delicadinha. Muito fininha. Olha pra isso, gente. Aí, o vento leva embora essa semente. Ela vai caindo do pé e vai se abrindo. Tem muitas dentro, ó. Deixa eu mostrar pra vocês como é. Gente, minhas unhas tá tudo suja aqui. É de sangue, de frango, de carvão, tá? Desconsidera. Eu amo que minhas unhas limpa, porque é assim mesmo. Aí, ó. A quantidade de semente. O vento leva facilmente, gente, ó. Vamos bem aqui fora pra vocês verem. Ó. Deixa eu pôr aqui. É muito levinho, ó. Como que elas voam. Tá vendo? Então, tá aqui, ó. Pretendo fazer algumas mudas também pra plantar mais aqui na nossa propriedade. Gente, é muito levinha a semente do ipê. Aí, ó. Aqui, lá na roça, você encontrou aquelas esponja, bucha vegetal, não tem? Ó. Isso aqui, gente, eu tomei muito banho quando eu era criança. Ó, a semente aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Tá vendo? Então, é muito interessante. Eu pedi pra ele trazer... Ele trouxe umas duas aqui, ó. Aí, antes de jogar a semente por aí, vai nascendo. Vou tirar a casca dela aqui pra vocês verem como é legal. Ó, é uma esponja mesmo. Em alguns lugares ela é vendida. Aqui, ó. Dá pra tomar banho, dá pra fazer artesanato, várias coisas. E olha a quantidade aqui de quiabo seco que ele trouxe pra gente tirar a semente. Gente, eu já tenho tanta semente de quiabo ali guardado. Mas ele virou na roça, ele fica com dó de desperdiçar. Aí a gente vai aproveitar isso aqui. Não vai plantar isso tudo, né? Lógico que é muita coisa, mas depois a gente vê o que faz. Dá pra alguém, sei lá. Ele colocou aqui bem dentro da caixa de abelha. E ele foi lá, colheu também muito feijão andu. Tem muito feijão, tá até se perdendo, gente, lá na roça. Deixa eu ver se eu acho aqui. Ele trouxe pra cá. Aqui. Peraí, gente. Deixa eu desamarrar bem aqui, eu mostro. Aqui, gente, ó, ele trouxe da casa da minha irmã quase um saco de caroço de açaí. Vou mostrar aqui pra vocês. Ela tira a polpa, né? Isso aqui, ó, tudo pra jogar na beira do brejo ali, ó. Tem alguns, inclusive, gente, tá até nascendo. Olha aqui, ó. Sei lá, não foca. Aqui, ó. Tá nascendo, tá vendo? Então, ele sai jogando na beira de brejo. Já tem bastante pé de buriti de açaí, porque quando nós chegamos aqui, só tinha um único pé de buriti. Agora já tem bastante. Então, é muito caroço, ó. O que nascer já é vantagem. Entendeu? Tá aí, ó. O feijão andou, acho que ele guardou ali pra dentro, pras galinhas não bagunçar. Mas é isso, gente. Já estamos começando aqui. É muito bom. Quando começa o período de chuva, a gente sai igual doida aí, só plantando. Ó, o negócio começou a pegar pressão, ó. Começou a chiar. Gente, finalizei o almoço aqui e vou mostrar pra vocês. Aliás, falta só agora eu colocar aqui a cebolinha e o coentro no galo. Gente, olha aqui, não é querendo fazer inveja pra vocês não, viu? Mas olha a cara que tá essa carne, gente. Que tá soltando do osso, igual o meu digníssimo esposo pediu. Olha, gente. Olha. Sinta o cheiro e o sabor desse galo. Ai, que delícia, gente. Eu tô de água na boca, olha. Agora eu vou colocar aqui o coentro por cima. Olha que beleza. Gente, que maravilha. Que delícia. Meu esposo tá ali tomando banho. Já vai sair do banheiro. Ó, o arroz. Aquele arroz bem soltinho. Ó, que delícia.
Aí tem feijão, saladinha aqui de tomate, com couve lá da minha horta, um suquinho. E, gente, deixa eu aproveitar e mostrar um negócio aqui pra vocês. Aqui tem uns favos antigos que tava na colmeia, né? Num resgate que eu e uma Rosiel fizemos. Eu tô devendo pra vocês o vídeo, tá, gente? Qualquer dia desse, quando a gente for fazer um resgate, eu vou gravar pra vocês, tá bom? Aí, ó, tem alguns favinhos aqui pra gente ir. A Rarinha já deu as caras aqui pra almoçar, né, Rara? A Rara tava ali pintando. Então, agora a gente vai só esperar o papai vir pra gente almoçar. Mas tá aí, gente, o nosso almoço. Gratidão a Deus pelo alimento na nossa mesa, né? Que nunca falte. Eu sempre gosto de agradecer, né? E é isso, gente. Que delícia. Pronto, gente. Aí, ó. Chegou todo mundo. Vamos trabalhador aqui, ó. Fome, menino. Pensa no cabra com fome. E aí, pessoal? Bora almoçar. Bora lá, gente. Bora. Eita, mas eu tô com fome. Tô com esse galo. E o galo tá com cara boa demais. Podem se servir, meninas. Aí, o Rarinha, ela mesmo, gente, gosta de pôr a comida dela aqui, né, Rarinha? Escolhe aqui a carne do jeito que ela quer. Olha, esse aí tá legal, é a Rarinha. Bom, pessoal, é isso aí, então. Esse é o nosso almoço de hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo, tá bom? Gostando do vídeo, deixa um like aí pra fortalecer o canal. Se não é inscrito, se inscreva, tá bom? Compartilha o vídeo, comenta. Se inscrevam também nos canais ali. Vida na Rosa Oficial, Vida de Apicultor, pra nós comer mel junto. É isso aí, gente. Estamos aqui na luta, só resgatando a abelha agora, montando nosso apiáriozinho e acompanhando o canal dele, tá, gente? Eu vou deixar o link aqui também fixado no primeiro comentário, na descrição desse vídeo, o link dos canais dele, Vida na Roça e Vida de Apicultor. Principalmente Vida de Apicultor, gente. Isso, vamos lá, gente. Que é uma novidade para nós, pro pessoal, entendeu? Uma atividade, na verdade, pouca gente, né? Tem conhecimento, presta atenção de como que ela é, se ela é lucrativa, rentável ou não. Nós vamos mostrar isso, tá? Na prática, gente. Estamos aprendendo junto, porque na teoria é uma coisa. Agora, nada como você sair a campo, né? Fazendo um resgate, pôr na mão na massa, enfrentando as abelhas cara a cara. E é isso aí, gente. Um abraço a todos vocês. Até o próximo vídeo. Fiquem todos com Deus. Tchau, tchau. Tchau, tchau.